E aí galerinha, aqui fala aqui é o Kotaro Hitokiri com mais um vídeo pra vocês. Vamos aí mais um jogo de simulação rural, né? O jogo que a gente tem que craftar, a gente tem que plantar. Pra quem gosta de simulador de vida real, é uma ótima pedida. E agricultura, tá? Então é um jogo que a gente vai ter que cultivar nossas plantas, nossa plantação e vender, né? E nesse meio tempo vai ter a vida social também, então o jogo vai ter romance também. E um jogo mais para quem apoia o agronegócio, né? Isso é muito, muito importante, que sem o agronegócio a gente morreria de fome, né? Então um jogo para relaxar. Eu já criei meu personagem, um estilo um pouco diferenciado. Pronto. Esse é um jogo pela primeira vez em Full HD, tudo no alto. E vamos lá, o que, que a gente tem? A gente temos aqui nosso fator de energia. Toda vez que a gente faz algum gesto ou movimento aqui, ó, nas colheitas ou para cortar alguma coisa, vai diminuindo nossa energia. Nós temos nossa vida, né? Temos o nosso inventário de coisas, né? De atalhos aqui, né? De ferramentas. Temos o tempo, temos aqui o tanto de... seria a moeda do jogo, né? Acredito. Deixa eu ver esse P aqui que ele é. Tá, isso aqui é pra gente ver a fazenda. É isso.
Muito bem. Como vocês viram aí, a gente tem que... Deixa eu pegar... Pega aqui. Fazer uns... terraninho aqui, né? Pra gente poder plantar. É, jogos de agricultura, eles são bem, bem devagar, tá, galera? Estão muito devagar. Então, como que eu já tenho costume de jogar jogos assim, eu meio que já sei meio que como que funciona. Mas no mais, não tem muito segredo não, galera. Ele é mais você plantar, cultivar, é em torno da agricultura mesmo, e você... E você tem que plantar, cultivar e depois vender para adquirir grana para poder comprar móveis, poder aprimorar a sua fazenda, né? E depois vocês vão adquirir mais recursos, tá? Tá, vamos plantar um... que a gente tem que plantar, né? Então, vamos... 7. Então, tudo de uma vez. Nossa, fundo. Mas nem precisa, porque eu já molhei o chão, então tá de boa. Interagir? Não dá pra interagir. Olha, gente, tem um dashzinho. Tá, uma outra coisa também que a gente vai ter é vai ter esses diálogos com outros NPCs, né? Isso é pra gente ter uma boa relação. Meio que alguns podem surtir efeitos, outros não. Vai depender do NPC que vocês vão dialogar. Ah, e também a gente vai ter pets também, tá? Esses aqui, com certeza, deve ser alguns aí que a gente vai poder adquirir. Acabou de lançar, então tá meio estável ainda, né? Então vamos ver.
quero saber onde é que tá o Sam agora. Não sei se tá por aqui. Tem mapa? Ah, tem um mapa. Um mapa bem grandinho, hein? Aqui na gente tem mirante, praia, cidade. Isso aqui, floresta, bosque, lago. É, não vai ser só agricultura não, vai ter muita coisa para explorar aqui, hein? Onde é que tá essa vendinha dele aqui? Esse Sam. Eu estou aqui. Museu. Relacionamento. A gente pode relacionar, né? Tá, tem mais aqui. Tá, esse aqui são os uns que eu conversei. A domínio de agricultura, coleta, mineração, mergulho, captura. Vai ter combate. Bacana. Tá, vamos ver aqui nosso inventário. Depois, galera, a gente vai montar na casa da gente os móveis, né? E a gente vai poder personalizar também depois. Se quiserem mexer alguma coisa, eu que já criei o meu para adiantar. Tá bom. A gente conversou, os pets, né? Colocou para rastrear. Eu acho que isso aqui não vai ter veículo. Comprar a pintaria. Vale. Esse aqui é para nossa casa, né? Beleza. Não tem mexer nada. Essa pra você também. Nisso eu concordo com você. Deixa eu ficar pra lá. Eu tô de bronze. Aqui não vai ter efeito. Onde que tá esse cara? Tem que reciclagem? Vai ter mais espaço para explorar ainda. Nossa, tem muito espaço para explorar.
quilometragem aqui. Ainda tem que interagir? Não. Não. Opa. Olha que legal, tá mudando o tempo. Aqui não vai ter nada, é só o espaço para a gente construir mesmo. O cara, não sei para onde que o cara tá. Aí eu vou fazer o seguinte: eu vou dormir na minha cama para recuperar minha energia. Vou gastar uns móveis aqui. Aquela caixinha de correio ali, galerinha, é porque tá algumas coisas da DLC. Aqui é a roupa, equipamentos, reforços. Encher nosso regador. Caixa de coleta. Aqui no inventário tem um traje, né? Mas da hora, hein? Achei a caixa de coleta, né? Posso tirar algumas coisas aqui. Prata, lixo. Beleza.
Eu preciso consertar a casa aqui. Deixa eu mexer no inventário aqui. Avante. Já tá cheia. Equipamento. Tá, vamos. Vamos guardar. Vou guardar esse aqui. Maçã místico. Tem outra coisa aqui que eu posso. Ah, asas de. Isso é tudo da DLC, tá, galera? Tudo. Como que eu tenho o jogo completo? Assim que. Minha. Não posso invocar? Queria invocar ele, né? Invocar? Eu não posso invocar. Não, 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 não. Vou abrir um outro esquema aqui para poder utilizar. Guarda. Vou ver se isso. Deixa eu guardar esse esquema aí. Não, pode deixar. Tá, deixa eu coletar madeira. E 20 de pedra. Tá bastante, hein? 50. Agora pedra, agora então
Beleza, ligou. Baixou. Mas antes deixa eu. Beleza, chovendo. É muito bom, não preciso mexer ali. Ele tá com farinha, beleza. Dá pra plantar isso aqui? Não. Nozes. Bom, vamos. Na mochila, na mochila, mochila. Beleza. Deixa eu terminar de falar essas pedrinhas aqui. É um jogo que exige bastante paciência, tá? Então, não adianta querer que o jogo mostre vá rápido, mais rápido, não. O jogo é pra. Um jogo relaxante. É pra. Devagar, tranquilo, passar o tempo. Mas como que eu vi que vai ter combates nele, pode ser que vai ficar mais interessante mais pra frente. Mas por enquanto aqui é só mesmo a gente embora. Deixa só colocar isso aqui na coleta. Coisa. Deixa eu ver se eu tô indo. Tem por ali, uma caverna. Então, uma outra coisa também que a gente tem que lembrar é que
trabalhando pra mim, é que cada local, cada personagem, cada local que a gente for ir, tem um certo horário, tá? Então, por exemplo, uma loja não vai abrir em qualquer tipo de horário, tem que ir no horário específico. O que eu tô achando diferencial aqui é que a gente vai ter mais local pra explorar, né? O gráfico dele também tá bem. Escreva que ele não pega, não? Será que eu tô. Não sei não. Pode ser. Adubo. Dá pra me pegar? Não. Então, onde é que tava? Onde é que tava? Daria. Ah, tá. Daria tava ali embaixo. Nossa, tô meio assim. Esse aqui é bom também, hein? Minha leste para comprar, aprimorar ferramentas. Tá, então para aprimorar, a gente vai ter que ter esse teste de recursos, ó. Então, na agricultura, a gente vai ter a moeda do jogo, essa árvorezinha, né? Essa árvorezinha aqui, a moeda do jogo. E a gente vai ter que ter as moedas para aprimorar as ferramentas, né? Bacana, legal. Bem fácil de entender, não é muito complexo. O esquema realmente vai ser gastar bastante tempo, horas, para poder obter esses recursos, né? Ganhar uma grana. Ali é uma daga. Então, o esquema vai ser esse: a gente fazer o máximo possível de agricultura, juntar uma grana boa para poder fazer. Melhorar as ferramentas, nossas ferramentas aqui, construir, aprimorar nossa casa, é um opcional, mas eu acredito que ao decorrer do jogo vai precisar. E depois arrumar um equipamento bom para procurar um combate, né?
Mas eu acho que o combate deve demorar um pouco mais. Isso. E... vai pra baixo. Você já vai invadir na casa dos outros, né? A gente tem a opção de dessas culinárias aqui, com certeza pode ser que a gente possa fazer um comércio também. Não vou mexer com nada aqui. Guarda algumas coisas. Vamos conservar. Com o que? Com preta? Beleza, coleta que a gente coletou. Beleza. Eu acho que vai ser o mais difícil aqui, vai ser o captura. E a pecuária. Uma graninha. Agora pra gente consertar nossa casa. A gente tem uma mesa e um martelo, né? Mais ainda. Bem fácil, também bem fácil de entender, não tem muito segredo. Vou
Caveira. Bom, meu galerinha, o que vocês acharam do jogo? Gostaram ou não gostaram? É legalzinho, não é? É mais um joguinho de agricultura como todos os outros. Tem algum diferencial aí que agradou vocês ou não? O mais recente que eu trouxe meu tempo em Rocksland, né? Eu acho que é Rocksland, tô me lembrando, porque eu fiz esse sentimento de agricultor aí. E eu achei bem melhor do que esse aqui. Bem melhor poderia ser também de mundo aberto, né? Mundo aberto e tem mais opção. Então, eu achei mais agradativo, mas esse jogo também tem o seu diferencial, né? Então, dá pra... Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado ou não. Não deixe de comentar, dá um tapa no like. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí. Dá uma forcinha pra mim, não é isso. Então é isso aí, galera. Espera aí, que isso aí? Falou, tamanho. Sayonara.